Agora vai fazer. Vai fazendo, né? Vídeo. Aí é. Ei, é caro isso. Tá muito bom. Eu fui ver esse tema, tá fechado. Maradona, Maradona, menino Maradona. É, o cara cantava cifrena e tribos. E mais tribos terrestres. Dado Maradona aí. Eu sei de mim. Meu compasso aí, amigo dele. Não tá tão forte ainda, mas vai chegar lá. Vai, banana. Vai, banana. Banana.